São Paulo, lá na casa do Palmeiras. E quem traz para a gente como que está o ambiente por lá? Nosso querido José Paz. Boa noite, Zé, pai do Theo. Fala, Mi, boa noite pra você, boa noite pra todo mundo que tá acompanhando a gente, abraço pro Garrafa, pro Francisco Lang. Exatamente, estou aqui na Rua Palestra Itália, porque daqui a pouquinho, às 8 horas, tem São Paulo e Água Santa, exatamente aqui no Allianz Parque, que tá na minha frente. São Paulo aí com esse problema, entre aspas, né, shows da banda Coldplay lá no Morumbi, então São Paulo trazendo esse jogo pro Allianz Parque. E agora o Márcio Luiz Gabriel, nosso cinegra, vai mostrar pra vocês, porque na sexta-feira o Silvestre entrou ao vivo daqui dos arredores do Allianz e falou, ó, gente, muitos bares vão estar fechados, vai ter tapume para tudo quanto é lado. E é isso mesmo, olha só, aqui na Rua Palestra Itália, na sede da Savoy, uma das torcidas organizadas do Palmeiras, tem um barzinho aqui embaixo que a gente sempre fica na resenha, tapume para tudo quanto é lado, tudo fechado. E aqui, ó, na Caraibas também, aqui uma movimentação ainda muito devagarzinho, né, assim, todo mundo ainda chegando aos poucos por aqui. E também na Rua Palestra Itália, olha só, ali na Osteria Palestra do meu amigo Isildo, sempre recebe a gente muito bem com água, pastelzinho, o negócio tá tudo fechado ali também, viu, Michele? Só o São Marcos, que é uma espécie de barzinho, tá ali aberto, muitos são paulinos vão se concentrando por ali, também o Pearl World ali, um barzinho de um amigo nosso também tá ali, uma mercearia, né, um mercadinho também tá funcionando, porque querem ganhar uma graninha nesse dia de jogo. O público promete ser bastante importante aqui hoje, no mínimo 30, 35 mil pessoas estarão aqui no Allianz Parque para esse jogo. São Paulo fez a terceira melhor campanha da fase de grupos com 23 pontos, o Água Santa fez a quarta também com 23, mas nos critérios ali de desempate, São Paulo em terceiro, Água Santa em quarto. O Água Santa vem muito bem no Campeonato Paulista, né? Nos últimos 8 jogos ganhou 7, só perdeu para o Palmeiras, primeira vez nas quartas de final também do Paulistão. Um jogo que promete bastante, a galera vai chegar. Ai, meu amigo, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá com o filhote, vem cá, vem cá, vem cá. E aí, mano, beleza? Sim. Quanto vai ser hoje? 2-1. 2-1, quem vai fazer o gol? Galopo nos dois. E aí, o papaizão, beleza? Como é que tá? Tamo junto. E aí, como é que é esse jogo aqui na casa do Palmeiras, cara? Ah, festa no chiqueiro, né? Festa aí, que festa isso, no chiqueiro, rapaz, né? Hoje a gente vai sambar em cima dos caras aí, que ó. Que isso, então é isso, Michele, é nesse 3 clima. 3-0, é nesse clima que a galera tá chegando por aqui. Daqui a pouco eu volto com mais informações desse super jogo aqui no Allianz Parque, tá bom, Michele? Allianz Parque. Vai daí. Ah, mas a própria torcida do Palmeiras canta, né? Festa no chiqueiro, chiqueiro. É legal, Michele, é, incorporou tudo... já. Tá parecendo todo mundo peixe fora d'água. É uma coisa meio estranho, né? Meio estranho. Você viu? Fecharam com tapume de aço, acho ali, nem de madeira, né? Todos os bares. Fecharam tudo, desfiguraram a rua. Não, sabe, é um jogo que não devia ser aí. Aí ia ser aonde? Não sei, qualquer outro lugar. Não podia ser na Arena Barueri, podia ser, sabe? Se dependesse de você, nem jogo teria. Acabou não, o campeonato pra você. Não, não é isso. A verdade é acabou o campeonato pra você. Esse aqui não quer que tenha jogo. Não, não é nada isso. Nada tá bom. É que esse jogo é esquisito. São Paulo jogando no Allianz Parque, desfiguraram tudo, desfiguraram a rua, desfiguraram o verde e branco, desfiguraram tudo. Mas posso tudo. Te falar? O São Paulino tá sem jeito de ir lá. Mas deixa eu falar uma coisa aqui que eu tô pensando. Hoje em dia é tudo torcida única. Sim. São Paulino só conhece o Morumbi. O palmeirense só vai no Allianz Parque. É uma forma de conhecer também o São Paulino, conhecer o Allianz Parque. Não tô dizendo que não seja, Mas pela essa imagem que nós mostramos, e ficou vice-versa. Claro, ficou claríssimo para mim que os São Paulinos estão se sentindo... Fora da água, Chico. Peixe. Eu não acho, ele tá indo lá. Ele tá indo lá na chuva. Tudo bem, inclusive. Que a gente não tá acostumado e causa estranheza, causa. Tudo bem. É estranho. Agora, conselheiros do Palmeiras, alguns torcedores do Palmeiras, indignados com o Palmeiras. Eu penso diferente, sabe por quê? Foi um golpe de mestre da Leila. Foi um golpe de mestre, porque o São Paulo, ele vai se utilizar desse acordo muito menos do que o Palmeiras vai se utilizar do Morumbi. Porque volta e meia o Allianz Parque está interditado para shows. Shows internacionais, né? São shows sensacionais. E volta e meia o Palmeiras não tem o seu estádio para jogar. Aí vai jogar no Morumbi. Aí vai jogar no Morumbi, num gramado que o Abel gosta. Então o pessoal está falando, o que o Palmeiras ganha do São Paulo vir jogar aqui? Ganha que ele, quando não puder, e muitas vezes ele não pode... Para não ter que ir para longe. Para não ter que ir para um gramado ruim e ir para longe, vai no Morumbi, na casa do São Paulo. Então esse acordo me parece muito mais vantajoso para o Palmeiras do que para o São Paulo. A Arena W Torre é fogo, né? Ela já tem um esquema. Não, é Allianz Parque. Não, a Arena W Torre. É da W Torre, não é do Palmeiras. Não, eu estou cansado. O avião aí que a Leila comprou não é do Palmeiras, é dela. Ela vai alugar para o Palmeiras usar. Você quer apostar? Quer apostar? Não vai dar de graça nada, não.
Ela é uma investidora. Imagens ao vivo. Olha, olha ela. Tudo aí. Peixinho, até a luz está esquisita. Em jogos choveu, do Palmeiras. Tá, não, mas em jogos do Palmeiras já teria luzes aí, o pessoal andando para lá e para cá. Está escurecendo aquela agora. Aquela festa. Chico, o pessoal são 6h10, tá uma latinha tá de cerveja na mão, um refrigerante, a garotada comendo pipoca, os caras me xingando, e estava tudo certo. Agora, aí não, aí está tudo esquisito. Então, a gente tem que analisar, porque o São Paulo é a primeira... Acho que você tem que ir lá. Você tem que ir lá. Eu vou lá. Eu vou lá comer pastel lá na pastelaria lá que tem na rua lá do meu amigo, que é muito bom. O Vini falou que é bom. Não, lógico. É a pastelaria do Isidoro. Ah, do Isidoro? O Isidoro é meu parceiro. Opa. Eu gosto muito dele. É só, ele me convida toda hora para ir lá. Eu falo, mas Isidoro, você garante... Você minha paga, segurança? É, você paga meu enterro? Se você pagar meu enterro, não, eu vou. Para, paga o meu caixão, né? Ó, se liga na nossa enquete do dia. Pastel de palmito até que é bom, vai. Pizza não de palmito é que nossa, não dá. Nossa, pastel de palmito eu gosto. O pastel do Isidoro. Ô, Isidoro, tô fazendo propaganda de graça pastel pra você. Pastel de palmito, não, é de pizza matar. De palmito, diretor, eu adoro. Eu vou chamar ele de palmito, porque ele, tudo ele gosta de palmito. É pastel de palmito, pizza de palmito. Bom, não pupunha. Palmito. Quem vai se classificar pra semifinal do Paulistão? É o São Paulo ou é o Água Santa? Eu acho que é o São Paulo. Eu achava que o Corinthians também ia classificar, o Palmeiras também. Palmeiras classificou, né? Mas e aí, quem que classifica? Vota lá no site gazetesportiva.com. Quem se classifica para você? Olha, eu estou com mau pressentimento contra o São Paulo. Eu acho Ele que quer vai acabar ser o com o campeonato de todo mundo. Eu acho que vai ser o Água Santa. Porque o Água Santa vai jogar sem compromisso. Qual é o compromisso do Água Santa? Nenhum, Garro. Nenhum. Ele é um franco atirador. Ué, quem e vai pra ter a que... final, ué. E pra cima, quem vai ter que ir pra cima é o São Paulo. Então, esses times do interior, é que o São Paulo tem técnico, né? O Corinthians não tem, que é o Fernando Lázaro, infelizmente. Mas o São Paulo tem técnico. Então, se o São Paulo, se o Rogério Ceni souber controlar o meio campo, ó, Rogério, pelo amor de Deus, é meio campo. Não vai fazer o que o Lázaro fez ontem. Perdeu o meio campo e perdeu a classificação. Empatou o jogo e perdeu a classificação. Se ganhar o meu campo, aí o São Paulo vai ter sucesso. Mas eu estou achando que o Água Santa vai engrossar. É a 13ª escalação diferente, seguida do São Paulo. Quer dizer... o Juca Efa, nosso telespectador, falou que o estádio do Corinthians é da Caixa Econômica ainda. Só para você. Mas aí que tá. Mas é do Corinthians. Deu na sua canela. Mas é do Corinthians. O Allianz Parque é do Palmeiras. Não também. É do Palmeiras, vai não. Vai ser do Palmeiras é da daqui uns anos. Daqui 30 anos. E o do Corinthians é da Caixa. Vocês não têm estádio, não. Bom, esse estádio é da W Tour. Fala, ô Garrafa. O negócio é o seguinte. Quando dessas quartas de final, eu disse que o Corinthians tinha o confronto mais tranquilo, não só eu que disse, o Corinthians ficou de fora, e disse que o São Paulo talvez tivesse um dos confrontos mais difíceis. Por que mais difíceis? Porque o São Paulo não está conseguindo, o Rogério, ter a sua força máxima. O São Paulo não consegue repetir, não repetiu no campeonato, em nenhuma das 12 partidas, a mesma formação. O Zé Paes vai confirmar daqui a pouco, muito provavelmente não vai ter a repetir a mesma formação do outro jogo, até porque tem novidades na equipe do São Paulo. Então... Eu falei isso, mas o Corinthians caiu fora. O Corinthians, que tinha, teoricamente, o jogo mais fácil, ficou pelo meio do caminho. O Chico alerta para algo importante. O São Paulo tem que tomar cuidado, porque o Água Santa vai jogar por uma bola. Mas o São Paulo, eu acredito que o São Paulo deva passar, apesar de todos os problemas. E se passar, vai ser enroscado, embaçado, eu acho. Não vai ser fácil, não, mas acho que passa São Paulo. Vamos esperar. Você pode dar a sua opinião aqui no programa também por meio do Twitter. É só postar o seu comentário com a hashtag Gazeta Esportiva, que a sua mensagem pode aparecer aqui na telinha com o seu nome, com a sua foto. E na sexta-feira a gente te dá uma bola da Topper em parceria com a loja Gol de Placa de presente. Beleza? Toda semana a gente pode fazer uma parceria com eles até o final do ano, eles falaram. Se você quiser, Fini. Se a galera mandar bastante Twitter, a gente faz isso, tá bom? Vamos medir essa semana, tá? Hashtag Gazeta Esportiva no Twitter. O único grande paulista garantido até agora na semifinal do estadual é o Palmeiras. E eu vou te falar que não foi simples chegar lá. Põe no ar como que foi a vitória do Verdão contra o São Bernardo. Quem achou que o jogo entre as duas melhores campanhas da primeira fase do Paulistão seria equilibrado? O jogo é jogado e o lambari é pescado.
Quase 40 mil pessoas foram ao Allianz Parque nesse sábado para ver Palmeiras e São Bernardo. E ó, eu tenho certeza absoluta que quase todo mundo aí, para não dizer todo mundo, tanto no estádio quanto também em casa, ficou surpreso, sim, que eu sei, com a escalação do Bruno Tabata entre os titulares na vaga do Endrick. Eu fiquei sabendo hoje que eu ia jogar, mas eu estava preparado porque durante a semana fiz uma semana muito boa no meu modo de ver. A gente nota que até agora a torcida ainda não estava muito confiante, que é reforço, é normal. Mas eu estava tranquilo porque eu confio muito em mim, confio no meu trabalho e acho que tem tudo para poder dar certo aqui no Palmeiras. O Endrick, neste momento, apesar de ter 16 anos, nós temos que o tratar como um jogador normal. Agora temos que perceber o importante é que a equipa suporte todos aqueles jogadores que durante uma época andam em oscilação. Se nós metêssemos esse jogador na frente, neste caso o Endrick, ia ser fácil para eles. É 3 para 2 com a sobra de um zagueiro marcava o Rony, o outro marcava o Endrick, e com aquele tamanho que estes zagueiros têm, que é uma equipa forte fisicamente, não íamos tirar tanta vantagem. Então o que preferimos foi abrir bem aquela linha de 5 e ter jogadores a chegar de trás para a frente. Apesar dessa mudança do Abel, o Palmeiras sofreu bastante diante do Bernou. Foram no mínimo 3 as grandes chances do São Bernardo só no primeiro tempo. Melhor pro Verdão, que tem o Everton, que tá numa fase, mas numa fase simplesmente maravilhosa. Fase maravilhosa, aliás, é coisa que também vive o Rony. E foi muito graças ao momento do camisa 10, da estrela do atacante da seleção brasileira, que o Palmeiras fez 1 a 0. Esse foi o 5º gol do Rony de cabeça nesse ano. Só um jogador no Brasil fazia tantos gols de cabeça, que é o Romário, um cara baixinho, um cara que sabia se posicionar bem na área. Nós estamos acostumados a sofrer durante o jogo e saber sofrer. Os 45 minutinhos iniciais ainda reservaram situações polêmicas no Allianz Parque. Primeiro por esse suposto pênalti não marcado no Gustavo Gomes. E também por esse suposto pênalti aí não dado para o São Bernardo, depois de um toque de mão do Marcos Rocha. Oportunidades, no plural, não faltaram para o Palmeiras ampliar a vantagem no segundo tempo, mas o jogo terminou mesmo com o placar de 1 a 0. Com esse resultado aqui no Allianz Parque, o Palmeiras está classificadíssimo para a semifinal do Campeonato Paulista. Aliás, essa é a 10ª vez seguida que o Verdão chega a essa fase do estadual. Um recorde absoluto do time do técnico Abel Ferreira. Primeiro é consequência do nosso trabalho, esse recorde. Eu nem sabia, estás-me a dizer, mas é consequência do nosso trabalho, trabalho de equipa. Dar os parabéns ao nosso adversário. E o único problema que esta equipa teve, o único, foi apanhar um adversário como o Palmeiras. Foi o único problema que eles tiveram. Bem, o Abel tá diferente, né? Fez alguma coisa no cabelo. Então, no isso que eu ia falar. Tá. O que aconteceu de novo no Palmeiras? O que aconteceu? O Abel mudou o cabelo de lado. Pra frente. Mudou o cabelo. Palmeiras se classifica, ele quer falar do cabelo do Abel. É a novidade. Mas que vontade de mudar de assunto no Paulistão, hein? Não, não é isso. É porque não tinha o que falar do Palmeiras. O Palmeiras se classificou, O Palmeiras jogou mal e ganhou, né? O Palmeiras aí... E o senhor disse que o Palmeiras não ia se classificar. Como sempre, o Palmeiras entrou em campo e resolveu a parada quando o time não vai, né? Você achou que teve influência do VAR, Garrafa? Acho que não. Acho que não foi pênalti nos dois lances. A gente discutiu ontem, inclusive, no Mesa. No lance do Gustavo Gomes, para mim, normal, que seria pênalti pro Palmeiras. O Chico achou que foi pênalti. E no lance do Marcos Rocha... No futebol, que se jogava lá atrás, era pênalti. Hoje, com essa tal recomendação, não é, porque a bola bate no joelho do Rocha e vai para a mão dele. Então... E a expulsão do Zé Rafael? A expulsão do Zé Rafael, sim. Eu acho que aí você tem razão, Chico. Então, de erros de arbitragem, tá 2-1 contra o Palmeiras. Contra o Palmeiras? Contra o Palmeiras, porque na hora que o Zé Rafael entrou de carrinho, estava 0-0, não estava? A favor do outro time, você está dizendo? A favor contra o Palmeiras. Aí o Palmeiras vai ficar com 10 jogadores. Aliás, o Zé Rafael que está jogando um bolão, né? Não, está jogando um bolão, mas também está caçando. Mas tudo bem, mas se você perde, eu quero dizer que se você perde o Zé Rafael, poderia ter feito peso. Porque, o Chico, o Palmeiras não fez uma boa partida, isso ficou claro, evidente, jogou o suficiente. O Palmeiras é um time fatal, você não pode errar com o Palmeiras.
Então, o São Bernardo teve 3-4 chances. E para isso tem um goleiro que é o melhor do Brasil. É o melhor goleiro brasileiro, não é que atua no Brasil. Ele é o melhor goleiro brasileiro, para mim, titular da seleção brasileira. O Everton tá pegando demais. Não fosse ele no primeiro tempo, o Palmeiras passaria sufoco. Então, tudo que está indo no gol do Everton, ele está segurando. Faz tempo. Não fosse ele, o Palmeiras teria tido complicações. Não jogou a grande partida e tem o Rony inspiradíssimo. É. Com o tamanho que tem, a movimentação que ele faz para o primeiro gol. Ele sai, ele entra no meio de dois zagueiros do São Bernardo para fazer o quinto gol dele de cabeça. Então, essas duas peças foram fundamentais para o Palmeiras ser cirúrgico e, diferentemente do seu Corinthians, o Palmeiras estar nas semifinais e como grande, atenção, grande favorito à conquista do título. Eu volto a dizer, qual é a diferença do Palmeiras para o Corinthians? O Palmeiras tem técnico. Não, o Palmeiras está classificado e o Corinthians não. Não, o Palmeiras tem técnico, por isso classificou. E tem elenco. O Corinthians tem um jogador decisivo, o resto um bando de, né, de pé de rato, que não resolve. Tem alguns garotos bons, que são pouco usados, né? E não tem técnico. Então, a diferença é essa. Quando você monta uma estrutura... Mas você estava elogiando os Lázaro até outro dia. Não, não estava elogiando. Agora perde para o Ituano e já começa a cair mas a casa toda. Eu vou repetir as palavras. Ele deu um padrão para o Corinthians que o Corinthians não tinha com o Vitor Pereira. Ele acertou o time... Tudo bem. Comparar com o Vitor Pereira é tranquilo. Eu não aguento isso. É tranquilo comparar com o Vitor Pereira. Porque o Vitor Pereira ficou melhor do que com o Vitor Pereira. Mas o Vitor Pereira erra tanto que eu já estou chamando ele de Vitor Burreira. Mas a gente está falando do Palmeiras. Você Vitor quer falar Burreira. Do Corinthians, né? Vitor Burreira. De tão burro que ele é, ele não sabe armar time. Para deixar claro, a diferença nesse momento Palmeiras e Corinthians é o Palmeiras está classificado e o seu Corinthians eliminado. Está classificado. Isso é uma que faz parte do futebol porque também. Porque tem técnico. Parte do futebol. E quatro jogadores que decidem, o Corinthians não tem técnico e tem um jogador que decide que é o Renato Augusto. Eu acho que o Corinthians tem técnico, o técnico é competente, só que não, também não dá para fazer milagre. Tá. Mas escalou mal o time pra caramba. Escalou mal o time. Não é terra arrasada. Como se ele tivesse também um monte de coisa pra escolher, que, né? Escuta, ele é técnico do Corinthians ou é técnico do Ferroviária? O Corinthians a gente vai falar daqui a pouco. Mesa Redonda de ontem teve uma entrevista exclusiva com o atacante Arthur do Red Bull Bragantino. Você sabe quem é o Arthur? Ele foi até perguntado sobre o interesse do Palmeiras. Palmeiras, que é o Arthur. Será que a tia Leila vai abrir o cofrinho e vai comprar o Arthur? Vamos conferir um pouquinho desse papo com o jogador? Olha lá. Eu queria que você falasse para a torcida do Palmeiras se existe a possibilidade do seu retorno. O que, que você projeta para o futuro? Claro, está focado no Bragantino, tem finais do Campeonato Paulista, Copa do Brasil, mas o seu nome é realidade no Palmeiras para o seu retorno. O que, que você pode passar para a gente da sua situação, Arthur? Obrigado pelo elogio de vocês. Então, sobre isso, acho que eu acompanho mais pela rede social, né? A torcida fica ali comentando, sempre ali, eu acompanho, né? E bastante no Twitter, enfim, mas como eu te falei e falo, acho que a gente está num momento muito importante aqui em Bragança Paulista, com o Red Bull Bragantino, decisão em cima de decisão, acho que meu foco está total aqui. Quarta-feira, decisão para a gente, decisão que é muito importante para o clube e para a gente também. E claro, acho que chegar numa semifinal, acho que de Campeonato Paulista, um dos campeonatos estaduais mais difíceis do Brasil, então acho que foco total aqui para a gente fazer um belo jogo. Mas deu uma desconversada ali e tal, mas seria um bom nome para o Palmeiras? Tá bravo, hein? Seria um nome para todo mundo, né? O Arthur hoje, eu até falei para ele ontem. Pra todo ele mundo. Hoje é a cara de vários equipes do Brasil. Você queria ele no Corinthians? Nossa, claro que sim. 25 anos, o cara está maduro, ele já passou por aquele processo, sabe? De juvenil para homem, né? Que todo jogador passa por isso, ele já tem consciência das coisas e ele é marrudo, briguento, é técnico, faz gols, né? Chuta bem de fora da área, de dentro da área, faz gol de cabeça. Ele é um cara completo. Se eu sou a dona Leila Pereira, que está com dinheiro na mão, 20 milhões de euros, ela leva o Arthur. Ela leva o Arthur. O que, que é 20 milhões de euros para o Palmeiras? Que acabou de ganhar aí 60 milhões de euros com o Hendrick. Não é nada. E o principal, o senhor não falou. Mas peraí, 60 milhões no Hendrick e 20 milhões no Arthur? Isso, porque aí dá 400, deu 400 milhões no Hendrick, né? De reais. 20 e no Arthur, milhões dá vezes 6, um, sei lá, 6, dá, 120 milhões de reais? 6 vezes 4... Quanto está o euro? 6 reais? 6 reais. 120 milhões de reais? 120 milhões. É caro, hein? Não, não é caro, não. Para o nível do jogador que o Arthur é, não é caro.
E se ele for pro Palmeiras, de volta, aí precisa ver se ele vai aceitar voltar. Porque do jeito que ele saiu do Palmeiras, né, dispensaram ele, o Bragantino veio, comprou, levou. Eu não sei se ele vai aceitar voltar. Mas se ele aceitar, vai ser um reforço brilhante para o meu campo, Palmeiras. Brilhante. E eu lamento muito, eu gostaria muito de ver o Arthur no Corinthians. Aliás, eu até acho que ele é corintiano. Né? Até acho que ele é corintiano. Que ele deu umas declarações aí nas férias, que ele gostaria, por que não, vestir a camisa do Corinthians, postou os negócios lá nas redes sociais, que dava a entender que ele queria ir para o Corinthians. Né? Então, sei lá. E acho que o tempo dele no Bragantino passou. Passou, ele tem que sair, ele tem que ir para o Palmeiras, ele tem que ir para o Flamengo, ele tem que ir para a Europa. Com essa idade é a hora dele, bum, explodir. Então, o senhor falou tudo do Arthur, mas não falou o principal, que ele veio do meu Londrina. Né? Ele veio do meu Londrina. Aí teve aquela passagem do Palmeiras, como você disse, não foi bem sucedido. E agora explodiu realmente no Bragantino e o Palmeiras o quer de volta. É claro que ele não quis polemizar ontem no Mesa Redonda, mas o que a gente tem de informação lá de Bragança, do Red Bull Bragantino, é que o negócio com o Palmeiras não deve acontecer, que o objetivo do RB é negociar o Arthur com o futebol europeu. Europeu. Mas que seria um belíssimo reforço para o Palmeiras, não tenho nenhuma dúvida, até porque o Palmeiras já não tem o Scarpa. Quem é o substituto Rafael Veiga. Do Rafael Veiga? Você não Tabata, tem, por exemplo, né? Então, Atuesta. Veja bem. Só galinha morta. Então, quando você olha para o banco, o Palmeiras está classificado no Campeonato Paulista, beleza. Mas quando você pensa numa sequência de temporada, numa Libertadores, num Campeonato Brasileiro, numa Copa do Brasil, aonde o sarrafo é mais alto, o Palmeiras precisa reforçar sim o elenco. Precisa sim reforçar o elenco. Eu estou falando isso há muito tempo. A torcida do Palmeiras também sabe disso. O Palmeiras está classificado com todos os méritos no Paulista, deve ser o campeão paulista, é o grande favorito, ele tem que esperar a decisão, mas precisa se reforçar. E fisicamente, o Arthur é o privilegiado. Esse sim é o privilegiado, ele corre o tempo inteiro. E se você deixar, ele fica correndo a noite inteira, a madrugada inteira, não para. O cara é uma maquininha, sabe? Mas ele quer um jogador que fique correndo ou que decida? Não, ele é um bom jogador tecnicamente e é um formiguinha. Sabe aquele formiguinha, aquele que carrega o time nas costas? Um operário, né? É, um operário. É bom. Então, quer dizer, ele sabe marcar e sabe atacar. Isso, para mim, já é fundamental para o meio campista. Bom, é o seguinte, chegou aquela hora que o Chico Lange não queria, mas bora conferir como é que foi a eliminação do Corinthians no estadual, né? Pode rodar e depois a gente fecha na cara dele para ver como é. A lógica indicava um domingo de festa, até que tranquilo para o Corinthians, contra o Ituano, que lutou contra o rebaixamento até a última rodada. Mas a história desse duelo de quartas de final do Paulistão teve um final surpreendente. O primeiro susto veio logo no começo. Gabriel Barros estava impedido, mas era um recado. Porque na sequência, Rai Ramos foi quem arriscou e nessa Cássio falhou. Quem diria? Ituano, 1-0. O Corinthians teve de correr atrás. Adson acertou a trave. E Paulinho, substituto de Renato Augusto, deixou tudo igual. 1-1. No segundo tempo, o Corinthians foi com tudo para cima do Ituano. Yuri Alberto mandou a segunda na trave. Juliano tirou demais. Nos acréscimos, Jefferson pegou mais uma de Yuri. E Fausto não chegou a tempo de mandar a bola para dentro depois dessa cabeçada de Gil. Não teve jeito e Corinthians e Ituano foram para os pênaltis. Logo de cara, Fábio Santos, ele mesmo, parou em Jefferson. Na quarta cobrança, Rai Ramos, autor do gol do Ituano, mandou no travessão e manteve o timão vivo. Na oitava série de batidas, Fagner teve que ir para a bola. E o histórico ruim do lateral em pênaltis só piorou com mais um erro. Cássio precisava pegar para o Corinthians não cair. E pegou.
mas Gil também errou. E Felipe Saraiva acabou com a esperança alvinegra. O Ituano vai à semifinal do Paulistão. Aqui na Arena, a eliminação precoce do Corinthians no Paulistão gerou uma frustração enorme, claro, mas não refletiu em nenhum tipo de protesto da torcida. Mesmo assim, dentro do elenco do Corinthians, todo mundo sabe que a pressão a partir de agora será ainda maior. E o time só voltará a campo em abril, mês que vai marcar o início dos campeonatos da Copa do Brasil, da Copa Libertadores da América e do Brasileirão. O sentimento de frustração, muito grande, entendendo o sentimento do torcedor e o sentimento nosso interno, sabendo da nossa responsabilidade, do nosso peso, num jogo que não conseguimos fazer um grande jogo, que não iniciamos bem o jogo, demoramos para conseguir entrar num ritmo que vínhamos fazendo nas últimas partidas, na nossa casa. Tivemos dificuldade de nos impor com méritos do adversário. Claro, a gente conhece a realidade e sabe que não são só momentos bons, e os momentos ruins fazem parte e tem que servir de aprendizado em primeiro lugar, de uma busca de um crescimento e de direcionar certas etapas do processo. É claro que esse tempo longo é realmente um cenário ruim, né? No futebol, poder dar a resposta é dentro de campo, não tem muito o que falar e ficar tentando justificar. E aí esse prazo mais longo é contrário a isso, mas é um tempo que nós vamos continuar trabalhando, buscando evoluções. Que gol que perdeu o Roberto aí? Ah, Maria. E para lembrar o querido Dalmo Pessoa, que aliás ele não falava, mas ele é palmeirense, falava que bola na trave é erro, não é acerto. Então, quando você fala, pô, o cara acertou a trave, fez errado. Se ele fizesse certo, a bola tinha entrado. E para lembrar o Evair do Palmeiras, grande batedor de pênaltis, um dos maiores que eu vi, né? Dizia que o pênalti bem batido é aquele que entra. Uhum. Né? Então, você vê que ele estava completo de razão. E, infelizmente, o Fábio Santos, o Fagner e o Gil perderam pênaltis que eles não podiam perder. Desses três, eu vou dizer a verdade para você. Eu perdoo, sabe quem? Eu perdoo o Gil. Eu perdoo o Gil por quê? Porque o Gil, ele não quer bater pênalti. Ele se nega a bater pênalti. Ele não gosta de bater pênalti. Aquele pênalti que ele fez de Bereba, que ele fala que foi de Goiaba. De Goiaba. Lá contra o Boca Júnior. Contra o Boca. Contra o Boca. O que acontece? O Garrafa, ele fez aquele pênalti, ele falou, pô, eu marquei o gol sem querer. Ele admitiu isso aí. Então o Gil não é batedor. Mas estava na alternada, né, Chico? E por isso também o Fagner bateu. Porque o Fagner, a história do Fagner é a seguinte. O Fagner já havia perdido dois pênaltis, como a gente falou. Um na decisão no Allianz Parque. Sim. O Corinthians foi campeão no Allianz Parque, mas o Fagner perdeu quando o Corinthians poderia ser campeão se ele marcasse. Perdeu recentemente na Copa do Brasil. E aí chegou em determinado momento... ontem, que se o Fagner não bate, e o Fagner não queria bater, ia bater o garoto Pedrinho. E o próprio Gil explicou isso na coletiva, o Lázaro também fala, né? Porque se, ó, vai deixar o garoto se queimar, aí o Fagner falou, não, então eu vou. E aí? Aí o Fagner acabou errando. Então ele falou, a pressão vem pra cima de mim. Isso é um ponto positivo pro Fagner. Sim, mas vamos combinar uma coisa. Ele não treina um pênalti, não? Ah, mas acontece, né, Michel? O Fagner, vem cá. Então assim, ele não é pra bater pênalti. Não tem outra pessoa... Tava na alternada, Michele. Tinha mais opção. O Fagner era a última opção. É, uma das últimas. Tinha o Pedrinho. Vai bater o garoto? O garoto, vamos deixar a responsabilidade do garoto? É o seguinte, tem que bater quem tá lá. Tá mas no Corinthians Garrafa, também, Garrafa, gente. Eu vou lembrar o primeiro campeonato mundial que o Corinthians ganhou em cima do Vasco da Gama na cobrança de pênalti. Sim. Não Fernando era pra Baiano. Bater. Mas quem bateu? Bateu o Edu Gaspar. Fernando Baiano. Bateu o Fernando Baiano. Na época, todo mundo garoto. Sim. O Índio. Lembra do Índio, sim, lateral direito? Claro. Bateu o Índio. Aliás, que ele é cacique. Podemos colocar todos os pênaltis dos corintianos para a gente vendo aí um a um? Quem que bateu bem, bateu mal? Eu acho o seguinte, se o menino de 17 anos... Aí, ó, o Fagner aí, ó. Mas se o menino de 17 anos
Chegou e no pediu pra gol. Bater, porque ele tava confiante. Deixa o moleque deixa bater. Deixa bater, tá jogando deixa no bater. Corinthians, pô. Nossa, tá jogando com isso. Não tá sentindo a camisa, tá com segurança. Se perder, ninguém vai reclamar. É, o Pedrinho não teria pedido a bater. É que na sequência, ou era o Fagner ou ele. O Fagner, como é um dos líderes do grupo. Ah. O cara vai falar, não, vai você. O Fagner chamou a responsabilidade. Aí você vai me desculpar. O Fagner aconteceu, é acidente de percurso. Mas ele não fugiu do pau. Aí não, eu vou sair em defesa do Fagner. É claro que essa sequência é muito ruim pra ele. Mas o cara chamou a responsabilidade. É ele que tem o lastro nas costas. Ele que jogou no futebol internacional. Ele que já foi uma Copa do Mundo. Vai deixar o Pedrinho porque não consegue. Não, ser, tudo bem. Entendeu? Eu acho que tá certo então, ele bater. Mas ele que treine, pô. Ah, acontece, né? Perdeu e pesa. Já havia perdido duas penalidades. Mas ok. Assim, se aprofundar também no pênalti, tem muita coisa para ser discutida. E no meu entendimento, coisas que chamam a atenção. Ah, porque o Renato Augusto não jogou. Gente. Não é possível que o Corinthians dependa do Renato Augusto para vencer o Ituano, com todo o respeito que merece o Ituano. Prepare-se para o Campeonato Brasileiro, o que virá aí, porque se depende... Eu só queria, antes da gente virar a página, eu quero dar os parabéns para o Gilmar Dal Pozzo. Que foi o técnico do Ituano. Sim. Ele tem uma história maravilhosa, para quem não sabe, eu vou contar rapidinho. Ele foi goleiro lá no Sul. E ele é muito amigo do Tite. O Tite foi padrinho de casamento dele. Ah. É um cara que vem batalhando há muito tempo, está com 50 anos, por aí. É um jovem treinador. Quer dizer, é um cara desse, que tem um pouco de experiência, que é preciso ter mais chances na vida. E estenda esse parabéns a todo o Ituano pela façanha. Agora, como ele vai pegar a segunda divisão, ele vai ter um lastro maior na segunda divisão. Então, eu acho que é legal, porque agora o Ituano disputa a segunda divisão, que já vai começar do Campeonato Brasileiro. Então, a partir de agora, o Ituano contratou uns 15 caras para disputar a segunda divisão. E acabou... Que golaço! Foi um gol que o Cássio falhou, né? Acontece. Mas hoje nós estivemos conversando com o Fábio Costa, né? Todos nós, ele né? falou que foi difícil esse que foi de, porque ele disse o seguinte, que ele não condenaria o Cássio, não. O Fábio Costa não condenou o Cássio. Ele falou que foi uma bola... É assim que... Inesperada, né? Mas 45 vezes, não aceitava. Mas é o seguinte, não vou dizer que foi frango, mas era uma bola defensável, porque estamos falando do Cássio. Estamos falando do Cássio. Mas acho que tinha jogador na frente. Cássio foi defesa mais difícil. E se tem um cara que defende o Cássio aqui, sou eu. O que o Cássio tem de crédito no Corinthians é uma grandeza. Porque ontem, acho que foi o Miller e o David no Mesa, falaram algo muito importante. Para a bola, para o cara ter a liberdade, para mandar aquela paulada, aquela sapatada para o gol, muita gente não cumpriu função ali no meio campo. Você pode ver no gol. Ele vem livre, vem carregando e depois manda uma bolada. Então o Corinthians estava totalmente desguarnecido no seu setor de meio campo. O meio campo que falhou também. Também, para que a bola chegasse ao Cássio. O Cássio também, ele faz uns milagres, mas não é santo milagreiro, né, gente? Então o Cássio para mim tem muito crédito, tanto que ele fez o papel dele, ó. A hora que a casa já tinha caído, ele conseguiu pegar um pênalti ainda para colocar o Corinthians na parada. Então, mas falando especificamente do lance, o Cássio era uma bola defensável pelo padrão, pelo altíssimo padrão. Padrão Cássio de qualidade. Padrão Cássio de qualidade. E eu só quero fazer uma referência aqui, que acabou se perdendo, né? Mas o Fausto Vera marcou o primeiro gol dele no Corinthians. Né? Que seja o primeiro de uma série. Se bem que o Flamengo está interessadíssimo no Fausto Vera, segundo... A gente está sabendo, né, informações, o repórter até do repórter Thiago Salazar, e o Flamengo estaria oferecendo 103 milhões de reais para tirar o Fausto Vera e levar para o Flamengo a pedido do VP. A pedido do VP. Então eu acho que é um jogador que, se eu fosse o Duílio, não vendia de jeito nenhum, só vendia para o exterior. Ainda mais porque é o VP que está pedindo. Ainda mais porque é o VP que está pedindo, mas ele, claro que isso aí é o staff do jogador que vai ver. O Corinthians que tem uma porcentagem do passe dele, acho que é 50%, então o Corinthians ficaria com bom dinheiro. Mas eu acho que ele como ele está começando ainda, ele é um menino, né? Eu posso ver, é um menino, tem 21 anos, 22, é um garotão. Quer dizer, ele acabou... Não é feitio dele pisar na área e tentar fazer gol. Ele perdeu uma chance de ouro quando o Gil errou a cabeçada e a bola passou em frente ao gol do Paulino, né? Que, aliás, fez uma grande exibição. E aí o Fausto Vera tinha que mergulhar de cabeça, mas ele não tem o caguete de atacante. Porque se ali, por exemplo, o Jô está com bola e tudo para ir no gol.
Sim, sim. Provável escalação do São Paulo na ponta da língua para passar aqui pra gente, Zé. O tricolor deve ter muitas novidades? Olha só, Michele, atenção, torcedor São Paulino, informação que eu acabei de receber, informação exclusiva aqui do Gazeta Esportiva. Arboleda, recuperado de uma tendinite, ficará no banco de reservas hoje aqui no Allianz Parque, São Paulo e Água Santa, daqui a pouquinho, às 8 horas da noite. Com isso, Beraldo será o titular do São Paulo. Vamos passar aí, então, o provável São Paulo que entra em campo daqui a pouquinho aqui no Allianz Parque, na tela para vocês acompanharem comigo aí. Rafael no gol, Orejuela na lateral direita, aí na nossa escalação está Arboleda ou Beraldo, mas recebi a informação agora de que será o Beraldo com o Alan Franco e o Wellington fechando o setor defensivo do São Paulo. Luan ou Mendes, Nestor e Luciano com David ou Erisson e aí o Rato e o Galopo. Lembrando então que o São Paulo aí terá quatro estrangeiros no time titular, pode ser que tenha aí mais alguém no banco de reservas. É jogo importante, jogo muito importante para o São Paulo, claro, quarta de final, se terminar empatado no tempo normal, teremos pênaltis aqui no Allianz Parque. A galera não para de chegar aqui. Márcio Luiz Gabriel vai mostrar para vocês. Galera vai chegando bem agora em número bastante importante aqui no Allianz Parque. A chuva apertando, a galera dando aquela provocada no Palmeiras, falando que o Palmeiras não tem mundial, que o São Paulo é tricampeão do mundo. Aquela resenha, né, Michele, que você conhece. Galera vai chegando aqui no estádio do Palmeiras, porque o jogo começa daqui a pouquinho às 8 horas. Então, mais uma informação importante. O São Paulo deve ter 4 reforços hoje vindos aí do DM. O Arboleda no banco, Diego Costa, Beraldo titular e o Erisson pode ser que seja titular, lembrando que o Calleri está machucado, muito provavelmente só volta ao São Paulo numa eventual semifinal de campeonato paulista, Michele. Olha só, mais uma passeadinha por aqui, a gente posicionou nossa câmera num local aqui coberto, com guarda-chuva, protegendo o equipamento da TV Gazeta, pessoal chegando por aqui, ó. O pessoal tá meio perdido por aqui ainda, não sabe por onde entra, não sabe por onde que vai. Já demos algumas informações importantes aqui, o pessoal não sabe onde é que era o setor oeste, onde é que era o setor leste. O pessoal não tá muito acostumado aqui com o Allianz Parque, né, Michele? Claro, a casa palmeirense, São Paulino acostumado, lógico, com o Cícero Pompeu de Toledo no Morumbi, mas por causa do show aí da banda Coldplay, então São Paulo mandando o seu jogo aqui no Allianz Parque. O policiamento também vai sendo reforçado por aqui. Meu amigão, chega aí. Vem cá aqui, Belo. Ao vivo aqui com o meu parceiro aqui, como é que é teu nome? Diego. E aí, Diegão, como é que é jogar na casa dos caras hoje aqui? Cara, vamos ver como é que vai ser, né? É, mas a expectativa é boa. Hoje o São Paulo ganha fácil aí. Ó, ganha fácil quanto? Fácil, 3-0. Rapaz, deixa eu te dar uma informação, Arboleda é banco, vai jogar o Beraldo. Não, tá tudo em paz, qualquer coisa ele entra no segundo tempo aí, mete um golzinho de cabeça, terceiro gol é dele. Que cravou aqui, hein, valeu cara, bom jogo aí, é isso Michele, devolvo pra você. Eu faria uma terceira entrada do Allianz Parque lá de dentro, mas tá muita confusão por aqui, acho que eu vou ficar aqui por fora mesmo, tá? Vai daí. Tá certo, José Paz, quer fazer o seu placar? Vai ter palpitômetro hoje, não? É, eu quero dizer o seguinte, que... Mas pode falar seu placar. A gente vê a escalação aí de São Paulo, né, eu já tava achando que a coisa ia ficar complicada. Tô achando que vai ficar mais complicada ainda, né? Por quê? Porque o Arboleda, ele tá voltando. Pro Arboleda ficar no banco, é porque ele não tem condição. É. O São Paulo precisava colocar o Arboleda. Então, o Rogério continua com muitos problemas. Cada jogo é um time, Chico. Cada jogo é um time. Então, e o Água Santa tá como? Tá quietinho ali. Ele tá com a água pra jogar no chope do São Paulo. Ele tá assim, ó. Tá com entendeu? A água santa. Tá com a água santa de olho no copo do São Paulo, né? São Paulo passa e, pum, quer jogar ali. É isso que o Água Santa vai fazer. Então a responsabilidade é toda do São Paulo. E o Rogério vai ter que... É um time que treina muito pouco. É um time desentrosado. Complicado, Chico. É verdade. Palpite? Eu também... 1-0, São Paulo. Vou mais ou menos por aí, né? E eu espero que o São Paulo chegue na final com o Palmeiras, né? Que eu acho que o Palmeiras vai chegar na final. O Ituano não vai fazer frente para o Palmeiras, mesmo porque... Querendo fazer as pazes com a torcida do Palmeiras? Não, não é isso, mesmo porque a defesa do Ituano é muito ruim. E o Palmeiras usa muito o recurso do jogo aéreo. Verdade. Então, cada bola cruzada na área do Ituano, se bobear, é um gol. Né? Porque o ataque do Palmeiras faz muito gol de cabeça. O Palmeiras vai se vingar do Ituano. Ah, vai se vingar? Por quê? Vai fazer o que o Corinthians devia ter feito. Ah, sim. É. Mas obrigado, essa vingança eu não quero. Bom, fala uma coisa, Chico Lange, o Duílio falou, né? É, que o Lázaro vinha, ele falou primeiro, ele teve um ato falho, ele falou, vinha desempenhando um bom trabalho, não, vem desempenhando um bom trabalho e tudo mais. Sentiram firmeza no que o Duílio falou, ele quis dar uma apaziguada na situação, o que, que vocês acharam? Olha, Mi, eu estava vendo o nosso colega André Rezec ontem, comandando lá
o pós-jogo lá da Sport TV. E o grande André Rezec, adoro o André Rezec, conheci ele moleque, né? Hoje ele brilha mais do que nunca na Sport TV. Ele disse uma coisa que é impressionante, ele tem razão. O Duílio, aconteça o que acontecer, ele está sempre no mesmo tom de voz. É verdade. Você reparou isso aí? É uma coisa assim impressionante. Parece um padre, né? Calmo. Parece um padre falando. Eu quase comecei a rezar um Pai Nosso e uma Ave Maria. Ele é calmo. Ontem, quando ele falou, e agora? Porque a situação do Corinthians é desesperadora. E ele está ali, não, vou deixar. Ele vinha bem, quer dizer, ele vem bem, e não sei o quê, vou manter. Eu já agiria de outra forma. Nessas horas, eu sinto falta do Andrés. Porque o Andrés já meteria o pé na porta. Ou se ele mantivesse ou o Lázaro... Ou não, ele não segurou o Tite naquela confusão toda. Você não vai comparar. Se a gente resgatar lá naquela época, talvez você estivesse encabeçando aí, pedindo naquele momento a cabeça do Tite. E o Andrés segurou. E veio o campeonato mundial. Não, eu não pedi a cabeça do Tite, não, porque ficou evidente. Ter perdido para o Tolima foi um vexame enorme. Não, mas ali foi muito culpa... maior do que esse daí. Mas ali foi culpa do Ronaldo e foi culpa do Roberto Carlos, né? Que eles tinham que chamar o jogo para eles e perderam. Agora, o Tite já era campeão da Copa do Brasil pelo Grêmio. O Tite já vinha como campeão gaúcho, já vinha com uma baita de uma carteira, né? Recheada de títulos. Então, quando ele manteve o Tite era uma promessa, era um jovem treinador. E aí deu certo. E o Lázaro é o quê? É um jovem treinador. Não ganhou nada, uma promessa. Não ganhou nada. Mas chegou o Carille tinha ganhado? Não, mas não é isso. Ele chegou no Corinthians como o Silvinho chegou, um estagiário. Aliás, o Silvinho tem mais recursos que ele. Aliás, só uma coisa, já que você lembrou o Silvinho aqui, é importante quando o Duílio, né, ele vem e confirma a permanência do Lázaro, só para lembrar que ele também confirmou a permanência do Silvinho, só para deixar... bem claro isso. Ah, é? Ele confirmou, não, o Silvinho vai continuar. Então isso aí não significa nada, né? Então, todo cuidado é pouco, mas não é terra arrasada não, Michele. O Duílio também falou sobre o elenco do Timão e a necessidade por reforços. O Christian estava aqui hoje, faltam detalhes de exame médico para que a gente possa anunciar oficialmente. Substituto para o Renato é difícil, não tem outro Renato, né? Só existe um, acho que todos os clubes buscam. Mas a gente sempre que puder melhorar, a gente vai trabalhar em cima disso para que a gente tenha um elenco melhor. Questão do Corinthians não é técnico, não. É jogador, Chico Lange. Então, não, também. Jogador não bateu pênalti? Não faz pênalti? Também. Vai cair na conta do Lázaro? Não fica achando que o Barleta vem para resolver todos os problemas. Então, ele está falando do Christian Barleta. Que está para ser anunciado. Aliás, o Christian Barleta estava na Neoquímica Arena. Fez um bom paulista. Mas não é um jogador pronto para resolver. Compõe elenco. É. Mas ele é um cara diferenciado. Ele meteu uma letra no Everton. Aí, jogando contra o Palmeiras, ele quase fez um gol de letra no Everton. Que você, meu amigo, falou aqui no começo do programa, que é o melhor goleiro do Brasil em todos os aspectos. E é mesmo. O melhor goleiro brasileiro. É o goleiro titular da seleção brasileira. Ele meteu, ele é ousado. E o Everton fez o quê? Defendeu. Então, o Everton defendeu, mas defendeu com as penas na mão. Essa não, é a não, não, verdade. Não. Aí, senhor, defendeu com as penas na mão. Eu vou entender que o senhor está magoado, que o senhor está triste, mas agora também você vai querer criticar o Everton do Palmeiras, aí eu vou ser obrigado a ir embora. Christian Barleta. Aí está demais. Christian Barleta. Christian Barleta é a luz no fim do túnel do Corinthians. Nossa, então vamos lá, hein? Último contato com o José Paes no Allianz Parque. Ô Zé, mostra como que tá tudo por aí, faltando pouco mais de uma horinha pra bola rolar entre São Paulo e Água Santa. Pois é, Michele, olha só, acabou de sair a escalação oficial do Tricolor para o jogo de daqui a pouco contra o Água Santa. Então teremos Rafael no gol, Natan, Alan Franco, Beraldo e Wellington. Então confirmando a informação que passei ainda há pouco de Arboleda fora do time titular. Luan no meio de campo e Rodrigo Nestor com Wellington Rato, Luciano e David. E o Galopo lá na frente de atacante desse time no momento que vai rolando uma festa por aqui, viu, Michele? A galera vai se encontrando aqui na Rua Palestra Itália e eu, por um acaso, encontrei aqui um parceiro de infância meu de escola, São Paulino, Rafael Tavares. Vem cá, Rafael, vem cá. E aí, tudo bem? Joinha. Prazer enorme te encontrar aqui. Quanto que vai ser? 2-0, 2 do Galopo hoje. Esse cara aqui estudou comigo na escola, Michel. Qual a chance disso acontecer? Onde você vai ficar aqui? Na Gol Sul. E aí, como é que é esse jogo na casa do Palmeira? Ah, é... expectativa de vencer na casa dos caras, né? Eu tô confiante. 2-0 Tricolor hoje. Vai lá, pai, vai lá. E você, cara, quanto hoje? 2-0, 1 de Galopo do Luciano. Então,
pessoal tá numa confiança danada, viu, Michel? Gutinho, que era da Gazeta, tá aqui. Olha lá, pessoal, todo mundo por aqui pra curtir esse jogo. Danilão também tá ali. Devolvo pra você, viu, Michel? Tem tempo ainda, diretor? Então vamos mostrar mais um pouquinho aqui, ó. Rua Palestra Itália, a galera chegando. Pera aí, Rafael. Deixa eu mostrar aqui a galera chegando agora em bom número aqui no Allianz Parque. Expectativa aí é de mais de 35 mil pessoas na casa do Palmeiras pra esse jogo do São Paulo. São Paulo e Água Santa, a galera vai chegando aqui. Aí, ó, é tricolor pra lá, é tricolor pra cá. Vem cá. Vamos falar aqui. Vem. E aí, quanto vai ser? 3-1 São Paulo hoje. São Paulo. Quem que vai fazer? 2 do Galopo e 1 do Nestor. Tá gostando do Rogério Ceni? Trabalho, tá beleza? Tá bom. Mano, top. Rogério Ceni é mito. Então vai que você tá correndo, não sei porquê. Devolvo pra você, viu, Michelle? A história desse jogo eu trago pra vocês amanhã aqui no Gazeta, tá bom? Valeu, Zé. Olha, tá chovendo. E essa chuva é melhor pro São Paulo ou pro Água Santa? Água Santa. Água Santa é um time de muita marcação, né? Quanto mais água pro água, melhor. Mais água, melhor. Eles se dão bem com água. Agora, eu vi o Alexandre Silvestre ajoelhado. Você viu? Atrás lá de uma árvore, rezando e acendendo uma vela. Que deram essa folga pra ele hoje. Que deram essa folga pra ele de propósito pra ele nesse jogo. É. Que hoje ele não vai lá como jornalista, ele vai torcer pro São Paulo. Olha lá, a imagem tá ao vivo aqui no nosso telão. Posso fazer uma perguntinha pro senhor? Diga. O que o senhor sente vendo o torcedor ainda dentro do campeonato com a torcida de São Paulo indo para o estádio e o seu Corinthians fora? Não sinto nada. Espero que eles tenham boa sorte, só isso. Mas acho que se bobear, o Água Santa leva. Quanto, Chico? 3-0 para o Água Santa. E você, Garrafa? 1-0 São Paulo. 3-1 São Paulo. Resultado da enquete, quem vai se classificar para a semifinal do Paulistão? A maioria respondeu que o Tricolor se classifica, 72% dos votos. Turma, não dá mais tempo de nada. Valeu, Chicão. Obrigada, Garrafa. Obrigada pela sua audiência. A gente volta amanhã. Fique agora com o Jornal da Gazeta. Beijo.